PTCdoB, o PR, PDT e o PSD. Juntos pro Laranjal, PTP, PRP, selando a união do PSC. Avança Laranjal, esse é o ritmo na nossa aglomeração, se faz forte a união. Avança Laranjal, esse é o ritmo na nossa aglomeração, nome forte a união. Juntos pro Laranjal, o PTP, CDB, o PR, PDT e o PSP. Juntos pro Laranjal, PTP, PRP, selando essa união, o PSC. Avança Laranjal, esse é o ritmo na nossa coligação, se faz forte a união. Avança Laranjal, esse é o ritmo na nossa coligação, nome forte a união. Avança Laranjal, esse é o ritmo na nossa coligação, se faz forte a união. Avança Laranjal, esse é o ritmo na nossa coligação, nome forte a união. Avança Laranjal. Gostaria de agradecer em nome da coligação Avança Laranjal, em meu nome, em nome do João Batista Abado Júnior Badim, nosso candidato a vice-prefeito, hoje vice-prefeito eleito, de toda a manifestação de carinho da população, o apoio também nas urnas, a maioria das pessoas acabaram reconhecendo o trabalho de uma administração séria, de uma administração transparente, que lutou muito por nossa cidade e houve o seu reconhecimento. Então, em nosso nome, em nosso nome de todos os nossos candidatos a vereadores também, aqueles que conseguiram a cadeira no Legislativo, mas também todos aqueles que lutaram aí com muito trabalho aí nesses 90 dias de campanhas, que acabaram também ajudando aí o fortalecimento da nossa chapa Avança Laranjal, no qual deixamos uma mensagem aí de otimismo, uma mensagem de carinho, né, para todo aquele cidadão que em suas casas recebeu a nossa equipe, né, que mostrou propostas claras para a continuidade do trabalho em Laranjal Paulista, e creio que a população assimilou, né, foram propostas muito transparente de trabalho, mas acima de tudo propostas de um crescimento muito forte que a cidade de Laranjal Paulista pode passar nesses próximos 4 anos, como foi registrado no nosso plano de governo. Então é uma grande satisfação, é um orgulho ser novamente aí prefeito municipal de Laranjal Paulista, e com certeza essa votação vai dar uma força e um ânimo muito forte para que nós possamos aí continuar lutando aí junto à esfera estadual, junto à esfera federal, né, e junto com a nossa Câmara Municipal, com todos os vereadores, o qual também parabenizo a eleição de todos,
pelo trabalho e pela eleição, e com certeza vamos trabalhar juntos aí para que Laranjal Paulista possa ser uma cidade aí muito forte nesses próximos 4 anos de mandato. Laranjal, esse é o ritmo. Na nossa coligação se faz forte a união. Avança Laranjal, esse é o ritmo. Na nossa coligação, o nome forte a união. Avança Laranjal, esse é o ritmo. Na nossa coligação se faz forte a união. Avança Laranjal, esse é o ritmo. Na nossa coligação, o nome forte a união. Avança Laranjal.